O repórter Miguel Brás também acompanhou na cidade outro registro em que dois casos, dois carros, ficaram destruídos por um incêndio no bairro Santa Helena. O dono de uma oficina e a polícia militar falaram sobre o caso. Os veículos estavam estacionados na rua Monte Carmelo, no bairro Santa Helena, em governador Valadares. Um dos carros ficou completamente destruído pelo fogo. Foram vizinhos quem acionaram o dono da oficina responsável pelos automóveis. Olha, eu estava dormindo quando eu acordei. O vizinho me ligou que o carro estava pegando fogo. Aí eu vim cá e o vizinho me forneceu a mangueira. O bombeiro custou chegar. Aí eu apaguei, fiz o que pude. Entendeu que o bombeiro chegou já tinha apagado. Mas agora quem foi? Eu não sei, é negócio criminoso, é pessoal de rua. Mas, detalhe, eu não sei, os carros nem são meus, não. Agora eu vou ter que desmanchar os carros. Na mesma rua, há marcas de outros incêndios. Pelo menos seis veículos foram queimados em um período de três meses. A suspeita é de que os casos possam estar relacionados a crimes, como explica a sargento da Polícia Militar. Nós fomos acionados a prestar apoio ao corpo de bombeiros militar, né, que já estava atuando no local. É, ao chegarmos, a gente fez contato com a vítima, nos informou que dois veículos de, sob sua responsabilidade foram incendiados. A vítima, ela possui uma oficina mecânica no interior da sua residência e costuma deixar os carros, né, sob sua responsabilidade, estacionados na rua. Relatou ainda que de três meses para cá, o primeiro fato teria sido em 16 de fevereiro, outros veículos já foram incendiados, somando até então seis carros. Né, o que a vítima veio a dizer que suspeita-se que seja fato criminoso devido à quantidade de veículos já incendiados. A perícia da Polícia Civil foi acionada e realizou os trabalhos de rotina que vão ajudar nas investigações. Esses dois que queimou, eu vou ter que pagar, né? É prejuízo para mim, então, o que, que eu vou fazer? Né? Eu simplesmente é guardar a justiça, né? a justiça olhar mais e ajudar o vigiar.